Meus amigos, pretio, aí vamos ver as regras. Você tá doido? Já dei um grau no carro já. Aí, de noite brilha, né? No escuro ainda. Cheio de dia, olha. Ó. Tá acontecendo e todo mundo tá vendo. Aí. Brilha demais, né? No escuro. Tem que comprar uma massinha de pulir pra pulir. Você tá doido. E olha esses canhão amarelão aí. Que top, cara. Meu Deus. Aqui, ó, no, na claridade ele nem brilha tanto. É, brilha. Mas não tanto igual no escuro. Ó, as rodinhas. Tanquezão. Talpa. Talpa, meu patrão. Os guris não tem preguiça, não. Você tá doido. Ai, ai, ai. Meu Deus do céu. Temos aí no Curitiba City. Descarreguei, era 10 horas da noite aí, daí eu achei que eu ia ficar em Curitiba. Eu já tava até me programado já pra fazer os bagulhos do... Ó, já ligou e já arrancou tipo dois, né? Eu tava me programando pra fazer os bagulhos do caminhão, tipo, ah, tem que... Eu ia lavar tudo certinho, dar umas polidas nas rodas. Nos perfil, isso aí eu posso fazer em casa, mas eu tenho que apertar essa frente dele, cara, que essa frente dele tá tensa, tá cada dia mais frouxo, meu Deus do céu. Só que daí saiu carga pra Criciúma, daí o Ricardo mandou eu carregar. Eu vou descarregar amanhã de tarde lá em Criciúma, amanhã é sábado, descarrego amanhã de tarde lá e me jogo pra casa. Aí fico sábado, o resto do sábado e domingo em casa. Aí segunda eu quero ver se consigo ir cedinho lá no Zismo pra botar a antena, instalar o rádio PX, que eu tô sem rádio PX. Com certeza. Eu tô louco já sem rádio PX, porque olha, o cara viajar sem rádio é a pior coisa que existe. Não tem coisa pior. O cara ficar sem Instagram, que nem eu tô sem Instagram, é uma coisa. Agora o cara ficar sem rádio PX, moço. Às vezes passa um amigo do cara, ou alguém quer falar com o cara, ou dá um salve. E o cara não ter o PX pra responder, olha, é tenso demais, cara. Demais, demais. Oh, é muito ruim, cara. É bem pior do que ficar sem Instagram. Tu é louco, velho. Eu quero ver se segunda-feira eu consigo ir lá cedinho pra instalar o PX. Daí já meteu o adesivão ali no para-brisa, né, cara? Que ninguém é bobo, né? Dos guris do 13. E chama. E carregado de noite, com certeza, lá no governador Celso Ramos, lá. Certeza que vai brilhar um governador Celso Ramos pra nós, pro Cajamar. E vamos dar, né? Porque o que essa semana que nós fiquemos parados no BH, nossa, agora eu quero recuperar tudo nessa agora que vai vir. Você tá doido, ainda mais começar lá de baixo, lá de governador, daí rende. Cara, tipo, sobe de governador pra São Paulo, de São Paulo vem pra Curitiba, ou sobe pro Rio, ou vai pra BH. Só não quero ir pra BH, porque BH não tem carga. A hora que começar a brotar as cargas lá de vez, daí vamos pra BH, porque eu gosto de ir pra lá. Pro Rio, ou de carregar de lá pra Curitiba, ou pra Ponta Grossa. E vamos botar pra faturar, né, meus amigos? Botar pra produzir. Você tá doido? Tô agoniado já. É, dormir já, olha. Mas é bom o cara dormir quando tá cansado. Porque quando o cara tá cansado, o cara deita e apaga. Não importa se vai, eu dormi uma horinha e meia, mas eu tava morto de cansado. Parece que eu dormi 8 horas. Porque quando o cara tá cansado, assim, o cara deita e capota, né? Não tá nem aí pro mundo, né? Aí dormi uma horinha e meia ali, nossa, fiquei zero. Agora é só esperar carregar e dale, né? O Criciúma, vamos dar uma litorada. Olha esse perfil, cara. Meu Deus. Passar lá no Hulk lá pra ele pulir com a máquina, olha. Fica show de bola. E a rodinha? Hã? Não brilha nada. Aí, ó, vamos se botar, meus amigos. Já parei, já abasteci o carro. Pocô. Tá tudo nos conforme. Agora é só botar no litoral. Não, encareta o dia, né? Meu Deus do céu, cara. Vocês não estão entendendo. Quando o cara lava as rodas assim no baldinho. Não, não tem.
cara lavar as rodas no baldinho de madrugada que nem eu lavei hoje. E daí amanhecer com o tempo desse aí, ó, não tem explicação, né? O troço chega a arrepiar, meu velho. Ei, jovem! Eu quero é chão! Você tá doido! Ai, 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 vamos se botar nesse litoral agora. Vamos só ver como é que vai estar a tranqueirada, né? Pra trás do pedágio ali já ficou uma filaiada aqui, olha. Meu Deus do céu, cara. Você tá doido. A sorte que o... que a Alemar ali, eles pagam o pedágio, né? Aí eles depositaram o pedágio ali no meu tag ali. E é sem parar, meu velho. E vamos dali. No fim, não vai dar de eu arrumar meu celular, né? Porque o Gui não me respondeu ontem. Se ele tivesse respondido, eu tinha deixado o celular com ele. Ele trocava a tela. E segunda-feira eu pegava, mas como ele não respondeu, vai ficar pra semana que vem de novo. Tu é doido. Aí vamos dali, né? Não podemos desacorçoar. Olha aí que dia, velho. Nu! Nu! Se eu tivesse com o meu outro celular, olha, ia dar cada cena pro Instagram. Tu é doido. Olha aí, cara. Com esse aqui já tá um... já dá de ver que tá um pôr do sol, um nascer do sol lindo, né? Imagina se tivesse com os iPhone. Mas vamos dar. Tchau, obrigado. Vamos curtir a viajada bem de boa. Descarregar lá no Criciúma e depois se jogar pra casinha. Meu Deus, daí só segunda. Amigos, tava bom demais, né? Não tinha pegado uma filinha ainda no litoral. Nenhumazinha. Pra dizer que não tinha pegado na filinha, tinha pegado ali no Morro dos Cavalos ali, mas é porque tava em obra. Aí agora aqui no Sangão também obra, cara. Meu Deus, o que que esse povo quer fazer obra no sábado? De dia ainda? Você tá doido? Olha lá, ó. Todo mundo desviando pela lateral. Não sei porque que eu não fui por lá também. É pra acabar, né? Mas tá bom. 11 horas da manhã, estamos aqui no Sangão já. Até meio-dia eu tô ali na... ali na Moura da Fumaça, ali no Mercado Livre, ali onde é que é. Jogar pro chão e se arrochar pra casa, né, meu jovem. Você tá doido. Pensa num pega que deu, né? Arranquei de lá do Pelanda, lá onde eu parei pra abastecer. Lá em Curitiba, lá. Mas arranquei de lá e não parei pra nada ainda. O que é a agonia do cara? Olha isso aí, tá bem loucão acelerando. Ó. A agonia do cara pro cara ir pra casa, né, cara? Que é, né? Você tá doido. Ai, não vejo a hora de chegar em casa e tomar uma bem gelada. Também eu só penso em cerveja, né? Só cerveja. O cara trabalha que nem um condenado, os caras não poder tomar uma cervejinha no final de semana e parei, mano. Tu é doido. Cerveja é bom, é diurético. Tu é doido. É, obrinha que não tava nos meus planos. O cara perde um 20 minutos numa obra dessa aqui assim, ó. É pra acabar. Mas não dá nada não. Mas não dá nada não. Ei, ei, ei. Nossa, e o carro? O carro tá nos brincos, meu velho. Você tá doido. Eu ia lavar, quando chegasse em casa nem vou lavar. Deixar assim mesmo. Assim mesmo.